Antes da aula, vim visitar aqui meu best amigo. Olha só ele, que não esperava essa filmagem. Nada. Sou blogueira, tem que se acostumar com as amigas. Olha só esse apartamento. Tem gente, né? Juliette Juliette. que me deu, ela mandou. Ela me mandou, sabia? Fui batizada na Paraíba. Aí ela tomou um cacho. Aí, obrigado, Marina. É o mínimo, né? Deixa eu ver como é que eu fico nessa luz. Ai, Deus ajude. E é isso, galera. Depois eu conto mais o que vai acontecer. Muito bem alimentada, tá? Com doce de leite. Recomendo, viu, gente? Mas eu não vou dar o endereço, tá bom? Que é exclusivamente para amigos próximos. Tchau, amigo. Foi um prazer. Deixa eu fechar a porta. Aquela. Tchau. E agora eu vou seguir meu caminho. Ai, gente, vamos para o estágio. Minha máscara caindo. Maravilhosa. E aí, gente? Como estão? Não é nada, é nada, é só um negócio que eu tô segurando. Não faz nada, não. E aí, animada, Arthur? Olha só, gente. Preparadíssimos, né? Como podemos ver. E é isso, vamos ver o que vai rolar. Uma academia particular aqui que a gente não pode usar. Olha só, pessoal, os equipamentos. Exercícios. Propaganda. Tá, Merchan, Johnson & Johnson, muito obrigada pelo patrocínio. Água. E é isso, fisioterapeuta esperando o próximo paciente. A gente atendeu um paciente e já estamos mortas. Vamos dar uma volta pelo laboratório. Olha só, meu filho. A gente atende os idosos e eles são bem ativos, viu, gente? Por incrível que pareça. Olha aqui. Sempre buscando reciclar. Tá bom? Olha que legal. O Arthur, ele me julgando porque eu tô fazendo vlog. É o meu trabalho. Isso aqui é a maca do Arthur. Aqui temos mais pesos. Eu não sei quem usa, né? Mas. E ali as outras fisioterapeutas. E aí, como você está depois do primeiro atendimento? As fisioterapeutas atendem um paciente e já quer terminar o turno. Entendeu? Isso é uma indireta? Uma indireta para a partner dela. Meu Deus. Pesado. Aqui temos algumas escalas, ó. Escala subjetiva de esforço. Eu gravando esse vlog, eu tô me sentindo esforço máximo. Estou cansada. E a de dor, aqui é de dor, ó. Gente, que legal. E é isso. Enquanto isso, a gente testa as técnicas. Vai? Tu vai ser minha parede. Aquelas, né? Melhor com a mão, né? Contra a própria maca, né? Eita, serve, viu? Que eu tô. Tá dando um cão. Não, porque é isométrica, né? Fica alguns segundos. E para. Se tiver aversão. Não estralou. Gente, eu tô pior do que as idosas que vêm aqui. Verdade é essa. Porque a gente não tem tempo de se cuidar. A gente só cuida delas. Quem cuida de nós?
Nossa, filosofei. Vamos ver a minha situação. Ai, gente, desculpa. Mas é isso, é o que temos. Feiura para dar e vender. Aqui, gente, ó. A gente decidindo o que vamos fazer. Tá pensando que é fácil, é, galera? Pois vem e faz. Vem, toma meu lugar, tá bom? Eu deixo. Ellen é à esquerda, gente. Pra quem se interessa em saber. Fazer aqui outra técnica com a minha fisioterapeuta particular. Até acima dos malangos. Uhum. Pode puxar. Não, tu puxa e fica. Faz só a tração. Pronto, aí eu vou. Gente, o Arthur Bruno já tá indo embora. Olha que chique. Olha esse nome. Não vou nem mostrar o meu, que é muito feio comparado dele. Já tá indo embora. Que a segunda paciente não veio. Acontece. E eu sigo aqui com a minha paciente, só que eu não posso mostrar pra vocês, né, gente? Claro, senso. Senão eu sou processada. Senão eu vou mostrar. Gente, o Arthur já vai embora. Ele está chocado com essa câmera. Tá caríssima, que eu ganhei, por acaso. Nossa. Bem urgente. Você é real. Parece BBB. Tchau, tchau. Ele vai embora. Tchau, Arthur. Uma música de fundo. Pronto, gente, saindo agora daqui. Acabou de acabar. E por sorte de Deus, né, que não é sempre assim, minha mãe vai passar aqui na avenida pra me buscar. Então eu tenho que correr, na verdade, tá? E depois eu continuo vlog. Essa é a música que a minha mãe gosta. Né, mãe? É, eu amo essa música. So don't call me baby. Thank you.